Caros alunos, estamos aqui para mais uma aula de escrita aditiva, aditiva e multiplicativa e a representação polinomial. Então, 9.723.548. Escrita aditiva. 9 milhões mais 700 mil mais 20 mil mais 3.000 mais 500 mais 40 mais 8. Então, 9 milhões mais 700, 9 milhões e 700. 9 milhões e 700 mais 20 vai dar 9 milhões e 720. Com mais 3.000 vai dar 9 milhões 700.000 e 23 mais 548, que é 500 mais 40 mais 8. Aditiva e multiplicativa. Então, 9 milhões é 9 vezes 1 milhão. Tá? 9 vezes 1 milhão dá 9 milhões. Mais 700 mil é 7 vezes 100 mil. Então, 7 vezes 100 mil, 700 mil. Mais 20 mil. 20 mil seria 2 vezes 10 mil. 2 vezes 10 mil, 20 mil. Mais 3 mil. 3 vezes 1.000. 3 vezes 1.000, 3 mil. 500. Seria 5 vezes 100. 5 vezes 100, 500. Mais 40. 4 vezes 10. Isso aqui. Mais 8 vezes 1. 8 vezes 1, 8. Está aqui. A escrita aditiva e multiplicativa. Representação polinomial. Então, 9 vezes 1 milhão é 9 vezes. Polinomial, base 10. Como que 1 milhão tem 6 zeros, então é 10 elevado a 6. Então, 9 vezes 10 elevado a 6 é a mesma coisa que 9 vezes 1 milhão. Mais 7 vezes 100 mil. Então, 7 vezes 10. 100.000 tem 5 zeros, então 10 elevado a 5. Então, 7 vezes 10 elevado a 5 é a mesma coisa que 7 vezes 100.000. Mais 2 vezes 10.000. Então, 2 vezes 10.000 tem 4 zeros, então 10 elevado a 4. Mais 3 vezes 1.000. Então, 3 vezes 10 elevado ao cubo. Mais 5 vezes 100. Então, 5 vezes 10 elevado ao quadrado. Está aqui. Mais 4 vezes 10. Então, 4 vezes 10 elevado a 1. 10 elevado a 1 é 10. Então, 4 vezes 10 elevado a 1 é a mesma coisa que 4 vezes 10. Mais 8 vezes 1. Então, é 8 vezes 1 é a mesma coisa que 10 elevado a 0. Então, 8 vezes 10 elevado a 0 é a mesma coisa que 8 vezes 1. Está aqui a representação polinomial, ou seja, multiplicação potência de base 10. Muito obrigado e até a próxima aula.